Na cidade de Santa Efigênia de Minas, a polícia militar procura o criminoso que matou um homem de 27 anos. A vítima tentou escapar, mas mesmo caída, ela foi baleada. Muitos materiais foram apreendidos nessa ocorrência, né, Miguel? É isso mesmo, Saulo. De acordo com a polícia militar, a vítima é Ramon Alexandre da Silva, de 27 anos, e o suspeito do crime tem 26 anos. De acordo com os levantamentos dos militares, testemunhas contaram que a motivação para este crime pode ter sido passional, porque, segundo as próprias testemunhas, a esposa da vítima teria se envolvido com o suspeito. No entanto, Ramon teria ido ao local de trabalho do suspeito tirar satisfações com ele sobre este caso. No entanto, a vítima acabou sendo baleada, tentou correr e depois que caiu, foi alvejada mais vezes. Ainda segundo o boletim de ocorrência, o suspeito fugiu após o crime. Mas a polícia continuou com os trabalhos e foi até a casa deste homem de 26 anos. E lá, Saulo, segundo narra o boletim de ocorrência, foram recolhidos carregadores, rifles, cartuchos, né, mais de 160 cartuchos intactos e também cartuchos deflagrados. Após todos os procedimentos, a Polícia Civil compareceu ao local para a realização dos trabalhos de praxe e o corpo de Ramon foi encaminhado para o Instituto Médico Legal na cidade de Guanhães. Até o início desta edição, o suspeito não havia sido preso. Eu volto com você, Saulo.